A cidade escolhida dessa vez foi São Tomé das Letras. Quem nunca ouviu falar dessa cidade, é uma cidade mística, e depois faz uma busca para saber a curiosidade que é essa cidade. Ela fica em Minas Gerais, em cima de uma montanha, cercada por uma paisagem maravilhosa. Oi, gente, tudo bom? Meu nome é Itacoatiara. Minha história aqui em São Tomé começou em 2009 para 2010, quando eu resolvi me conhecer a cidade num Réveillon. Fiquei apaixonada, passei 4 dias incríveis aqui. E aí precisei ir embora, voltar para resolver minhas obrigações, que na época eu morava em São Paulo. Fiquei tão apaixonada pela cidade que no período de 2010 eu cheguei a viajar aqui umas 5, 6 vezes. Em todo feriado que aparecia, eu vinha para cá. Fiquei tão louca que botei na minha cabeça que queria muito vir pra cá e achar uma casa. Num carnaval que eu passei aqui em 2011, conheci um nativo que me deu uma carona de cavalo, por incrível que pareça, e me ofereceu um terreno com cachoeira no fundo por somente 30 mil. Eu, como uma pessoa que morava em São Paulo, nunca imaginei que com 30 mil pudesse se comprar alguma coisa, ainda mais um pedaço de terra. Voltei para São Paulo com isso na cabeça, doida para conseguir voltar e vim morar aqui. E aí, do nada, liguei a TV, estava passando um programa de televisão que oferecia uma grana por abrir maletas, enfim. E resolvi me inscrever naquela mesma semana. Passado 3 dias, o pessoal do programa me chamou para fazer um teste de vídeo. E, por incrível que pareça, foi assim que eu consegui minha casa e vim morar aqui. Porque São Tomé é incrível. A pedra, a montanha, o quartzito emana energias e vibrações maravilhosas. E tudo que a gente deseja e sente vontade e proclama aqui, realiza, acontece. Determinou o que seriam letras de um alfabeto desconhecido, muito semelhante ao alfabeto sumeriano, de 6 mil anos. Ele ficou conhecido como Serra das Letras, aquela passagem de Ataio, de São Paulo, no caminho da Estrada Real. Então o pessoal, para desviar o caminho, passava por aqui, ficou conhecido como Serra das Letras, devido àquelas pinturas. Depois, a lenda do escravo que foge, se refugia na gruta e aparece um homem de branco. Depois da amizade feita, o homem de branco entrega uma carta ao escravo
para que ele volte à fazenda onde ele estava fugido e ganhe absolvição. Fazendo isso, confiando no homem que aparece voltando à fazenda, o fazendeiro, impressionado pela caligrafia e pela redação pedindo a absolvição, vem até a gruta para buscar encontrar esse homem de branco. Chegando aqui, encontra somente uma estátua de madeira que é atribuída ao apóstolo Tomé. O fazendeiro pega a estátua, leva para a capelinha da fazenda, coloca lá. A mística esotérica fala que a estátua desaparece da capelinha e reaparece aqui. Manda buscar. Leva, e aí o fazendeiro entende que a estátua quer ficar aqui, constrói uma capelinha onde é a igreja matriz hoje, no ano de 1770, colocando a estátua na capelinha, ficou. Aí surgiu que São Tomé apareceu na Gruta das Letras, São Tomé das Letras. Essa é a origem mais contada da cidade. Tem outras versões. Meu nome é Estela Pacheco, eu moro há mais de 20 anos em São Tomé das Letras, sou condutora de turismo local e eu vou falar um pouquinho do Chico Taquara. O Chico Taquara, apesar de estar envolto em lendas, ele foi uma pessoa real que viveu aqui nos anos de 1800 e pouco. E ele era uma figura bem diferente dos moradores da época. Ele era uma pessoa grande, tinha uns olhos azuis muito profundos, um cabelo grande, que ele passava mel nesses cabelos, punha argolas para ele ficar pesado. E as pessoas contam que ele conversava com os animais, né? Então ele batia palmas, os pássaros vinham. O gado dele, quando ele vinha para a cidade, ele fazia um círculo e os gados ficavam lá dentro, não saía enquanto ele não comandava para sair, né? Ele fazia o que tinha que fazer e voltava, porque ele morava nas grutas, ele não morava na cidade. Então aqui em São Tomé existem várias grutas Chico Taquara, né? Então algumas a gente consegue ir e conhecer. E ele era um curandeiro também. Então as pessoas na época, como não existia médicos nem nada, então chamavam ele. Então tem um caso famoso de uma mulher que estava tendo dificuldades na gravidez, no parto, e ela pediu para o marido chamar o Chico Taquara, que era muito longe na época, a cavalo, né? Porque ela estava tendo dificuldades com o parto. E ele foi, né? Deixou a mulher lá, foi atrás do Chico Taquara, e quando chegou lá no Chico, falou para ele: nossa, vem correndo, né? Vem para ajudar minha mulher. Ele disse: não, pode ir, que eu já estou indo. Aí ele ficou assim: como assim, né? Vai demorar até ele ir lá, né? E ele sabe que a minha mulher tá. E quando ele chegou em casa, a mulher já estava com a criança no colo e já tinha dito que o Chico tinha ido lá, ajudado no parto. E além dessa, existem várias histórias do Chico Taquara, e que os mais antigos contam. E as pessoas mais assim velhas ainda, que ainda estão aqui na cidade, elas eram crianças, e os adultos até colocavam medo nas crianças, que qualquer coisa iam chamar o Chico Taquara se eles não obedecessem e tal, exatamente pela figura dele, né? Era uma figura que as pessoas tinham esse respeito. Lá há 100 anos atrás, em 1823 mais ou menos, o Chico Taquara desapareceu. Né? Ninguém sabe do seu paradeiro, não houve uma morte, ele simplesmente desapareceu. A Eubiose coloca o Chico Taquara como guardião de São Tomé, né? Ele é o guardião dos mundos intraterrenos. É uma das várias lendas que em volta do Chico Taquara. E até hoje tem muita gente, muito turista principalmente, que não conhece a história, que não conhece fotos do Chico Taquara, que descrevem de ver um homem exatamente igual entre as pedras, principalmente ali no Parque Antônio Rosa. Então essa é uma das muitas lendas que São Tomé das Letras tem aqui pra gente.
sou Valdeci, sou guia de turismo aqui em São Tomé das Letras e vou apresentar as belezas da região para vocês. Essa é a Cachoeira das Domérias, é uma das mais lindas de São Tomé. Ela tem essa coloração devido à liberação de tanino e em relação ao fundo rochoso da cachoeira. Por isso ela dá esse visual de mate, Coca-Cola. Cachoeira Vale das Borboletas é uma com acesso mais fácil na cidade. Ela tem todo o acesso da cachoeira por passarelas e é uma das mais bonitas também, né? Vem curtir. São Tomé, quando vierem para cá, ofereço vários passeios, a gente tem rotas alternativas, cachoeiras mais afastadas, alguns lugares bem legais para conhecer. Quando vierem, me procurem. Curiosa formação que nós vemos aqui, conhecida como Pedra da Bruxa, era conhecida como Pedra do Picu, devido a um morador que residia próximo aí. Anos 90, com o boom esotérico que aconteceu, renomeado Pedra da Bruxa. O melhor horário seria penumbra do pôr do sol, onde se vê a face de uma mulher banguela, o nariz saliente da pedra, e estaria com um lenço na cabeça. O local de grande energia, o topo da pedra, para ter acesso, o pessoal vem muito para meditação.
Estamos aqui no Parque Municipal Antônio Rosa. Ao meu fundo aqui à esquerda, destaque a Igreja Matriz de São Tomé. Ponto mais alto da região aqui do município. Visual do quadro dos dois lados, tanto visualizar nascer do sol como pôr do sol. Aqui à minha direita temos os atrativos, o Cruzeiro e a famosa Casa da Piranha ao fundo ali, onde o pessoal se reúne nos finais de semana para fotos e ver o poder. Bom, aqui estamos na subida da Gruta do Carimbado. A gruta que tem a lenda que fala que vai a Machu Picchu, sendo que a lenda surgiu em Machu Picchu para outros locais do mundo. E uma delas seria a Gruta do Carimbado. Agora está fechado o acesso, foi fechado em 2011, não pode ter visitação. Vai ser feito uma filmagem somente do alambrado fechado, como está lá. A gruta passa embaixo da ladeira do Amendoim, onde já foi feita as experiências com o carro, com as costas. O efeito que acontece na ladeira é eletromagnético, gerado por algo que tem dentro dessa gruta, que é um mistério, e entra as lendas de São Tomé. Aí entra metafísico, entra mundos internos, dimensões paralelas, ufologia. São Tomé é um potencial de atrativos naturais, de história, causas, magia, mística, esotérica. O que mais chama a atenção dessas histórias, Gruta do Carimbado que foi fechada e Ladeira do Amendoim. Venha São Tomé, vejam, mas o principal, sintam a energia que aqui emana. A igreja foi feita pelo João Francisco Junqueira, patriarca, e seu filho, Gabriel Francisco, barão de Alfenas, finalizou. Por eles serem maçons, eles colocaram dentro da construção da igreja sinais e referências à maçonaria. Nós vamos ver no teto alguma situação, na entrada, e a coluna, representando as colunas da maçonaria, chega até o altar, então é uma fusão do religioso com o místico esotérico. Boa noite, gente, tudo bem? Eu sou a Celeste, sou filha da Neide Marie e idealizadora da Romaria de Mulheres Paranha Chica. Nós estamos no ano de 2023, na nossa 18ª edição da Romaria de Mulheres, em que nós caminhamos de São Tomé das Letras rumo ao Santuário da Imaculada Conceição em Baipendi. Esses 55 quilômetros nós percorremos em fé e agradecimento a todas as graças alcançadas, as bênçãos recebidas por intercessão à Inha Chica, que junto à Imaculada Conceição corre em favor da gente, para que a gente consiga tudo que a gente almeja com fé no nosso coração. Nossa Romaria acontece todo a segunda sexta-feira do mês de dezembro. Ela
As caminhantes, as romeiras são sempre mulheres. Nós contamos com nossos amigos e patrocinadores com os carros de apoio para ajudar as meninas. Contamos com a prefeitura para trazer as meninas de retorno de volta para a cidade. Pela oportunidade que vocês concedem a este inútil sacerdote de dar essa bênção, pedindo bênção e proteção para cada uma, para que vocês possam se sentir, sobretudo no dia de hoje, dia dedicado à Imaculada Conceição, fortalecidas, assim como Maria, quando ela foi visitar a sua prima Isabela. E o que que vocês estão fazendo? Seguindo esse mesmo exemplo de fazer uma visita à casa da querida sinhá nossa Inhá Chica. Peço que através dessa caminhada que vocês possam sempre, como vocês já fazem, testemunhar o amor de Deus. Eu pedirei através dessa bênção para que o Senhor, bom Deus, ajude com que essa caminhada de vocês seja de fato uma caminhada abençoada e protegida pela graça de Deus. Para que Deus possa livrar do caminho de vocês o mal, o perigo, tudo aquilo que possa tentar impedir vocês de chegarem bem fortalecidas pela graça de Deus lá no santuário da Beata Inhá Chica, onde ela fez verdadeiramente uma experiência de um encontro místico com Deus pela intercessão da Imaculada Conceição. Então, Celeste, eu não tenho condições de dar um para cada uma, mas a senhora vai levar esse terço com a senhora nessa sua caminhada, para que no decorrer dessa caminhada, que a senhora possa se lembrar de rezar também por esse pobre pecador e estende essa bênção para cada uma de vocês. Peço ao Senhor, bom Deus, para que através desta bênção Ele afaste todo e qualquer tipo de bicho peçonhento impedindo que vocês cheguem com amor, fé e dedicação e bem ao santuário da querida Inhá Chica. Que os anjos e santos de Deus dignem abençoar a cada uma de vocês, amparando, protegendo-a com a bênção do Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A Beata Inhá Chica, a qual nós caminhamos em devoção, era também devota da Imaculada Conceição, e ela tinha um ditado, digamos assim. Ela, tudo que ela pedia à Imaculada Conceição, Imaculada dava o discernimento para ela, o conhecimento para responder isso. Então ela falava que isso acontecia porque ela rezava com fé para a Imaculada. E sendo ela filha de escravos, analfabeta, negra, né? E ela veio, nasceu na região do Ribeirão das Mortes, veio para o Baipendi, onde ela começou. Tudo ali com uma capela pequenininha, em devoção à Imaculada, e aquilo foi crescendo no que hoje é o Santuário da Imaculada, que é para onde a gente caminha. A Inhá Chica é muito conhecida aqui na nossa região por ser uma intercessora muito grande, e muita gente consegue muitas bênçãos em favor dela. Ela concede muitas bênçãos, muitas graças. É uma santa muito simples, de uma vida muito simples, de uma vida abdicada de qualquer riqueza, de qualquer coisa, e é um exemplo para muitas pessoas, tanto pelo exemplo de vida, de caridade, de humildade e de sabedoria também.
a gente está aqui na Alfinista, em São Tomé das Letras, uma empresa de família, né? A gente está aqui para cultivar a gastronomia mineira. E aqui meu filho, né? Que hoje me acompanha, o Eduardo. Prazer, pessoal. Meu nome é Eduardo. Como minha mãe mesmo disse, né? Estou aqui hoje representando aí a sociedade familiar junto com ela. E tentando seguir um pouco da história do alpinista e um pouco dessa história familiar aqui em São Tomé, prosseguindo há 34 anos de alpinista em São Tomé das Letras. Estamos aqui nessa casa, é uma casa de 1740, né? Então a gente tenta fazer esse resgate, né? Também da arquitetura e da gastronomia mineira. Quando nós abrimos, nós tínhamos somente essa casa da comida típica mineira, fomos vagarosamente incrementando os pratos, né? E hoje a gente chegou a ter 3 restaurantes na cidade e hoje nós novamente nos restringimos a essa casa, tentando fazer essa proposta, né? De preservar não só a gastronomia autêntica da culinária mineira, como também a arquitetura de São Tomé das Letras, que se remete aí ao barroco, né? E a arquitetura de pedra. Então, basicamente, a nossa função aqui, eu acho que o nosso papel em São Tomé das Letras tem sido isso, preservar a culinária e a arquitetura mineira em São Tomé. É uma empresa familiar, né? Nós tínhamos, eu tinha 2 filhos com 2 restaurantes, hoje o Edu está aqui comigo, seguindo a viagem. Falar um pouquinho então, a respeito, né? Estamos aqui agora seguindo aí no cardápio típico mineiro, né? Que é o carro-chefe de Minas Gerais, né? Então a gente trabalha aqui com a culinária autêntica mineira mesmo. A gente procura colocar todos os produtos, alguns produtos são regionais aqui, já próximos, para justamente ter um pouco desse convívio da população que faz plantio na zona rural. Então a gente tem alguns produtos dentro da casa que a gente procura trabalhar com o mais fresco possível e também com o pessoal da região local, né? Nossas cozinheiras são mineiras, autênticas, então tem essa mão de tempero mineiro, né? Nós não trabalhamos com nada químico na cozinha, somente alho, cebola e sal. Então, dentro disso, trabalhando em panela de pedra que realça o sabor da comida. Procura fazer uma comida de qualidade, com produtos de extrema qualidade na casa, né? Estamos aí já seguindo hoje, agora ano que vem vamos estar chegando a 34 anos de alquimista em São Tomé das Letras. Tivemos já diversos cardápios, como a minha mãe falou, né? Com diversos tipos de ramos de alimentação, mas como estamos em São Tomé das Letras, Minas Gerais, decidimos permanecer com a casa, que é a típica mineira, com a comida tradicional, para manter história e sabores aqui em São Tomé das Letras. Nós temos um cardápio bastante amplo, né? Todos eles bem ligados à culinária mineira, então, assim, alguns carros-chefes. Assim como a gente não vai para a Bahia e sai sem comer um acarajé com um ensopado, aqui também a gente não sai sem comer uma vaca atolada, um cutu de feijão. Tem um prato interessante da casa, que é um ponto ficou característico da casa, é a miga atropelada. É o nosso prato mais artesanal. Sim. Ele é completamente desossado. Esse desossa, a gente faz um caldo dele. Desse caldo a gente faz uma farofa. Farofa com milho que vem da roça, né? Que é uma farinha de milho que vem da roça, uma coisa artesanal. Ela é recheada, costurada, por isso o atropelado. Depois assada e então a gente serve, né? Que servida com couve. Todos os nossos pratos basicamente são acompanhados com couve, arroz, feijão, né? Sim. E outros pratos, né? Sim, temos também a feijoada alquimista, que também é uma
um carro-chefe que sai muito da casa, que vem com só partes novas do corpo. O pessoal adora, vem muito bem servido. Nossos pratos costumam servir de 2 a 3 pessoas. Então, assim, o pessoal vem, né, comer comida mineira. Tem que ser uma comida servida, de certa forma, em abundância, né? Temos também as sobremesas da casa. A gente trabalha com sobremesas de compotas, mas tem o doce da casa, que é o estrogonofe de chocolate. É também um carro-chefe de saída aí. É uma base de uma mousse, como se fosse uma mousse de chocolate, um brigadeiro, um creme de chocolate, servido com nozes, raspa de chocolate branco, que é uma especiaria. E tudo feito também com produto Nestlé, de boa qualidade, que dá um diferencial ao produto da casa aí. E o pessoal procura bastante o Alquimista, não só pela comida, mas também para sentir a arquitetura do local. E o nosso slogan aqui em São Tomé, né, da nossa casa, é a sua casa em São Tomé das Letras, para você poder realmente, como se estivesse comendo na casa da avó, a arquitetura é nossa e os pratos se convidam a isso. Letras, né? Nós estamos com esse restaurante inserido dentro do patrimônio histórico de São Tomé. Essa casa foi uma das primeiras tombadas aqui em São Tomé das Letras. São Tomé das Letras está no topo da serra, nós estamos a 1.400 metros altitude do nível do mar, com quase 50 cachoeiras e pontos turísticos no nosso entorno. É uma cidade que hoje vive particularmente do turismo e da mineração, mas boa parte hoje é do turismo. E faço convite, todo final de semana nós temos aqui a partir de sexta, domingo, na nossa casa, no som ao vivo, com o nosso artista aí, que é o Caio Bros, um grande artista, que toca um pouco da MPB, rock nacional e internacional. E fico convite a todos que queiram vir conhecer São Tomé e conhecer o nosso restaurante. Todos serão muito bem-vindos. Espero que tenham uma boa estadia aqui e uma boa alimentação e uma boa gastronomia dentro do Alquimista. Sinto convite. Thank you.